Eu sou o Sal, você tá no meu canal e hoje é isso mesmo, você vai aprender a fazer três tipos de maionese diferentes em casa usando ingredientes que você com certeza tem, é muito fácil, muito prático. Uma delas é a receita original, francesa, clássica, uma delícia, e outras duas, você vai se impressionar. Você já virou o título, vocês já devem saber o que é. A base para começar é isso daqui, ovo e óleo. Isso é a base de qualquer maionese. A maionese que você compra no supermercado é basicamente ovo e óleo. Qualquer maionese que você vá comer é basicamente ovo e óleo e, claro, vai adicionando algumas coisas. Receita original francesa leva mostarda de Dijon, leva pimenta, algumas. E assim, e aí a gente vai brincando com a nossa criatividade e vai colocando os ingredientes que a gente quer para saborizar ela. E é exatamente o que a gente vai começar a fazer agora. Primeira coisa, a gente precisa de um liquidificador. Pode ser um mixer de mão, pode ser até um desse daqui. Mas fazer com esse daqui demora, você vai cansar seu braço, vai demorar. É mais fácil de você acertar o ponto, só demora mais e dá mais trabalho. Mas como eu acho que todo mundo tem um liquidificador em casa, vamos fazer um liquidificador, que é o mais rápido, o que dá menos trabalho, tem mais chance de errar, mas se você for com calma, vai dar certo. Então, a primeira coisa, nosso liquidificador. É o seguinte, ao invés de usar ovo, você pode usar leite como base também, ou usar só a gema. Maionese, a japonesa, ela usa só a gema. Eu uso ovo porque é a que eu mais gosto, ela fica com gosto um pouco mais forte, um pouco mais intenso. Se você não come ovo, ou se você tem medo de comer ovo cru, nesse caso vai ser cru, faz com a base de leite. No lugar de um ovo, você bota ali entre 30 a 50 ml de leite, que vai dar certo também. A gente começa com um ovo. Vocês vão falar, Saulo, e a salmonela, não é perigoso? Galera, é o seguinte, não é todo ovo que tem a bactéria da salmonela, não é como se 100% dos ovos fossem contaminados, é uma pequena parte dos ovos que são contaminados. E outra, o risco é muito maior quando você não sabe a origem desse ovo. Se você compra o ovo de uma marca que você conhece, num mercado que você conhece, você tem noção que esse ovo é fresco, que ele foi produzido há pouco tempo, tem um cuidado, tem uma limpeza nele, o risco de ter salmonela é muito pequeno. E outra coisa, a salmonela precisa se desenvolver. Então assim, se você fizer essa maionese agora e comer ela rápida, dificilmente você vai ter esse risco. Se você guardar ela por vários dias na geladeira, deixar ela no sol quente, esse tipo de coisa, aí sim é perigoso. Então, existe o risco da salmonela? Sim, comer ovo cru, existe o risco da salmonela aqui no Brasil. Mas é garantia que se você comer um ovo cru, você vai se contaminar? Não. Até porque Zezé de Camargo comia ovo cru lá quando era criança, né, no filme. E dá nada. Eu vou colocar dois ovos, porque são duas medidas que eu tô fazendo. Dá pra fazer com um ovo só. Mas como eu quero bastante, dois ovos. Agora eu entro com uma pitadinha de sal aqui só para temperar. É a gosto mesmo, quanto você quiser. Então, coloca um pouquinho, experimenta no final. Se você achar que foi pouco, coloca mais só no final para não ficar muito salgado. Eu gosto de botar um pouquinho de pimenta do reino também. Isso vai variar de receita para receita, vai variar de cozinheiro para cozinheiro. Vai ter gente que vai falar que não vai. Eu adoro, então, um pouquinho de pimenta. Uma colher de sopa de mostarda para cada ovo que você for usar. Então aqui eu vou usar duas. Se você tiver mostarda de Dijon, vai ficar muito melhor o resultado, mas eu sei que é caro, nem eu estou usando aqui. Mas não usa uma mostarda muito zoada não, que senão a sua maionese vai ficar meio ruim. E aí você vai falar, Sal, você está usando mostarda para fazer uma maionese? Sim, porque a maionese é uma emulsão de óleo e ovo e você usa alguns temperos, e um deles é a mostarda. E a gente está fazendo aqui uma maionese do zero, a gente não está pegando uma maionese pronta e temperando. Seguinte, tampa. Eu já prefiro bater um pouco agora para misturar esse ovo, então... O ovo já bem batido. Agora que é a parte crítica, agora que é a parte difícil, agora é a parte que pode dar algum problema. A gente tira a tampinha do nosso liquidificador. Vai sujar, vai espirrar, não tem jeito, faz parte. Por isso que eu falei, no mixer é até mais fácil de fazer que não suja tanto. Se você tiver um mixer, faz no mixer que é mais fácil. Se você quiser fazer no fouet, suja menos. Mas demora pra caramba. Óleo. É o seguinte, eu estou usando óleo de milho. Os que eu mais gosto de usar é milho e girassol, que são os mais suaves de sabor. Usar óleo de soja também vai dar certo. Usar, na verdade, qualquer óleo vai dar certo. Até mesmo azeite vai dar certo. Só que o óleo de soja ele tem um gosto meio, pra mim, parece meio de máquina. Então não fica tão legal a maionese que eu meio com gosto de máquina. O azeite ele geralmente fica muito amargo, então também não é muito legal, a não ser que seja para finalização de um prato. Qual que é o segredo aqui? Jogar óleo aos poucos. Se você jogar muito óleo e bater, não vai dar o ponto de maionese. Então o que a gente faz? Ai, lá vamos nós. Eu vou tampar com a mão, porque eu sei que vai começar a espirrar.
É super importante que ela seja feita dessa forma, com um fio de óleo contínuo, fino, que isso vai facilitar muito acertar o ponto e vai ficar cremosa, gostosa, suave. É absurdo, o barulho muda e você percebe que a textura mudou. Olha quanto de óleo vai para dois ovos, é muito óleo. Se liga na textura dela. Ó, olha como ela já tem uma pegada bem de maionese. E a real é que isso daqui, ó, já é uma maionese francesa clássica. Você leva ela para a geladeira, ela vai firmar mais um pouquinho. E olha isso, que incrível. Olha o ponto. Uou. Já temos a nossa primeira. Maionese clássica francesa. Delícia. Tem acidez, tem gordura, tem tempero. A mostarda aparece, a pimenta aparece. Ah, delícia isso daqui. Agora que vocês já aprenderam a primeira versão, o que eu vou fazer? Eu vou separar minha maionese em duas partes, porque a gente vai fazer mais duas versões de maionese. Então a primeira vem pra cá. A segunda dela é uma maionese verde, aquela clássica de lanchonete que eu tenho certeza que tem aí na sua cidade. Qual que é o esquema? A gente vai partir da base da nossa maionese original. E a gente vai partir alguns vegetais mesmo, algumas folhas, algumas ervas. Basicamente aqui eu tenho cebolinha, tenho salsinha e tenho um pouco de alho. Pouquinho alho, tá? Não coloca muito. E é isso que vai dar a cor verde, vai dar aquele sabor temperado. Muito lugar do Brasil chama isso de molho verde, tem lugar que chama de maionese temperada, tem lugar que chama de maionese de ervas. Mas é basicamente salsinha, cebolinha e alho, batido na base tradicional. E vocês devem estar se perguntando, Saulo, se você vai bater, por que você cortou as coisas? Pelo seguinte, galera. Primeiro que se eu cortar, fica mais fácil de bater. E segundo, que se eu bater ela inteira, vai demorar mais. E se eu bater por muito tempo, a chance dessa minha maionese desandar e perder o ponto é grande. Então, corta as coisas um pouquinho menor para facilitar. Sempre é bom passar uma espátula aqui na lateral do liquidificador, soltar um pouco a lateral, que às vezes fica um pouco agarrada, às vezes não bate direito. Mas olha a cor que já tá isso. Liquidificador limpo já. Pega aquela nossa maionese, a primeira, a nossa base. Como eu falei, use sua criatividade. Aqui a gente vai de bacon. Bastante bacon, quebradinho aqui dentro. Mesma ideia das ervas, facilitar na hora de bater. Colocar bacon aqui somente seria muito óbvio. Então vou colocar um pouquinho também da gordura que eu cozinhei o bacon. Olha só. Esse líquido precioso. Não muito, tá? Só um pouquinho. Isso que eu falo, camadas de sabor, composição de sabores. Você vai falar, Saulo, mas é muita gordura. Maionese já é óleo puro. Você acha que uma gordurinha de bacon vai te fazer mais mal? Acho que você tá no lugar errado. Tampa e bate. Aquela mexidinha na lateral para desgrudar o que ficou grudado. Eu vou botar um pouquinho de páprica também para dar uma corzinha e dar um sabor mais defumado ainda. Maionese de bacon. Depois de 10 minutinhos de geladeira. Nossa, mano, olha isso. Meu Deus. Essa é a nossa textura. O sabor é incrível. Nossa, essa é muito boa. Mas essa de bacon, ela fica até um pouquinho mais densa por causa da gordura do bacon. Olha isso. Essa daqui tem um cheiro de defumado, de churrasco, de bacon. Bem mais grossa. Como eu falei, usa sua criatividade. Quer fazer maionese de wasabi, quer fazer maionese de pimenta, quer fazer maionese do que você quiser. Use essa base, faz. Curte esse vídeo, se inscreve no canal se ainda não é inscrito. Se fizer, me marca lá no Instagram. Um beijo.